E aí, galera, beleza? Seguinte, mano, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo algo um pouco diferente. Eu tô vendo que tem muita gente fazendo aí vídeo relacionado à melancia. E hoje eu vou fazer o seguinte: melancia versus o escape da XJ6. Se liga, mano. Da última vez que eu coloquei alguma coisa no escape, foi uma moeba. Deu o que falar. Tá ligado? Deu que falar essa moeba aí. E hoje eu quero fazer novamente. Porém, eu quero fazer com a melancia. O Marco tá aqui comigo, ele vai me ajudar nessa. Manda um salve aí, Marco. É nóis. E, mano, olha aqui o que, que a gente tem aqui. Eu fui lá no Ceasa de Londrina, onde que vende verdura, fruta e os carai. E eles iam jogar fora isso aqui. Eu peguei pra fazer esse teste. Aqui a gente tem um cano do XJ-tão. E eu vou tá indo pra um lugar afastado, galera. Vou pra um lugar aberto, assim, com gramado e tal, pra gente fazer esse teste. Eu tô com uma surpresa aqui. Pra se caso não acontecer nada com a melancia, vai saber nessa melancia vence a XJ. Vamos pra lá, vamos ver no que vai dar isso aí. Se você gosta desse tipo de vídeo, mano, deixa o like e um comentário aqui abaixo. Vou estar lendo tudo, galera. Beleza? Vamos pra lá, vamos ver o que acontece a hora que a gente ligar a moto com a melancia no escape. Seguinte, galera, nós já tá preparando aqui, ó, a melancia e o escape, mano. E pelo jeito a melancia, o escape não vai furar a melancia. Vai ter que cortar, mano. Daí, né, já vai cortar pra levar a melancia com furo ali, pelo menos, né, galera? Pra já adiantar o trampo, beleza? Pega uma faca lá, Marco. Vamos cortar esse bagulho. Seguinte, galera. Vamos colocar a melancia no escape da moto aqui, ó. Né, fez um furo, mano, pra pro escape entrar aqui dentro, beleza? E a melancia, ela fica para baixo do escape, beleza? Tem um tijolo ali, nós vamos colocar ele embaixo. É, rapaziada, o escape encaixou ali e vamos testar, vamos ver o que dá isso aí, rapaziada. Você tá preparado, Marco? Quero só ver, mano. Dá um vento aí, mano. Não sei se tá. É, mano. Então a gente destruiu tudo lá dentro da melancia, velho. Caralho, tio. Vamos ver. Rasgou a melancia, velho. Tá quente, mano. Tá quente pra caralho. Vai, encaixa ela de novo ali, Marco. A moto fica até silenciosa, rapaziada. É, tio. Rapaz, a melancia é forte, mano. Aí aqui. Rapaz, tá lá, rapaziada. Rachou a melancia por dentro e ainda não estourou ela. Vamos fazer o seguinte, mano, pra passar um ar dentro dela, vamos fazer um furo aqui do outro lado agora, vamos ver se estoura, mano. Se não, vai ter que dar um jeito. Tem que usar o especial da XJ6 daí, galera. Segunda tentativa, hein, XJ6 versus melancia. Vai estourar ali. E a moto tá pipocando fogo dentro da melancia, velho. Olha aqui. Tá saindo fumaça ali. Hoje... de dentro, mano. Olha ali. É, rapaziada, vamos tentar a última vez. Tá ligado? Senão vou ter que usar o especial da XJ. E vamos colocar na moto de novo ali. Vamos lá, Marco. E vamos colocar a XJ pra... versus a... Rapaziada, agora não atravessou a melancia. Mas, velho, eu acho que ela ainda tá muito inteira. Olha aqui, rapaziada. Tá inteira, tá ligado? Então, eu vou usar o especial da XJ nela de qualquer jeito. Tá aqui com nós aqui três bombas faraônicas, mano. Essa bombinha aqui é forte. E eu vou colocar aqui dentro e vou acender. Vamos ver o que acontece com essa melancia.
seguinte, galera, vamos pegar aqui a melancia, vamos colocar ela aqui e vamos dar um fim nela, mano. Vou colocar a câmera aqui posicionada pra gravar, galera. Olha o que sobrou aqui da melancia, mano. Sobrou o fundo dessa melancia aqui. É potente, hein, parceiro? Ainda sobrou também uma bomba faraônica. Essa é uma velhinha de presente de aniversário. Feliz aniversário pra melancia. E essa vai pipocar, cuzão. Agora só sobrou os outros pedaços. É, ó. Seguinte, galera, esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado. Foi o fim da melancia. Se você é novo aqui no canal, se inscreve, deixa aquele comentário aqui abaixo, beleza? O Marco também tem o canal dele, Marquinho Play, tá na descrição. E até o próximo vídeo, galera. Valeu, fui!